Agora vamos para o jiu-jitsu, onde as mulheres também estão cada vez mais presentes, viu? E a gente recebe aqui a turma do Open Nordeste, que vai acontecer já domingo em Aracaju, e tem disputa no feminino também, não é isso? Boa tarde, meninos. Boa tarde, com certeza. Disputa feminina, masculina. Então, vimos diferencialmente para agradecer o sucesso ontem da Rafaela, divulgando esse grande evento. Tá lá Esporte, mais uma vez, nos ajudando, encerrando com chave de ouro o jiu-jitsu sergipano, e com isso... Vocês que ganham a premiação, vocês que ganham atleta, adiamos as nossas inscrições até a sexta-feira. Essa é a grande novidade, atleta. Até sexta-feira as inscrições às 18 horas nas lojas Touché Aracaju e loja Raud. Trouxemos dois grandes nomes do jiu-jitsu no estado de Sergipe, Mestre Laos, equipe da GF Team, e Matheus, líder do ranking da faixa azul, para também falar um pouco desse campeonato que está chegando com chave de ouro, domingo agora no Constâncio Vieira, as inscrições até sexta-feira. Só agradecer a Atalá Esporte, porque ontem você falou, as inscrições bombaram e todo mundo pediu pra gente adiar, e a gente tá adiando até a sexta-feira. Maravilha, então tá aí, adiado até sexta-feira, você que quer participar, ainda dá tempo, tá. Na loja da Touché até às 18 horas. Até às 18 horas, né? Loja Touché Aracaju, no Siqueira Campos, e na loja Raul Faitoé, no Grangeru. Maravilha. Mestre Laos, fala um pouquinho como é que vai ser essa disputa. Microfone. Então, vai ser uma disputa nos padrões da CBJJ, né, com todas as categorias, masculinas e femininas, de todas as idades também, começando dos pequenos, né, da categoria infantil até a Master, né, e com todas as categorias. Então, a gente espera bastante atleta, já tem 400, acho que daqui para sexta deve dar bem mais. E dá tempo para os atletas de fora também se inscreverem, já tem uma inscrição de fora, assim, então vai ser uma disputa bem legal para fechar o ranking da CBJJ, da Federação Sergipana, né, que esse aí é o último evento também da Federação, e para premiar os melhores do ano no final, vai contar para o ranking. Então, a gente espera disputas muito boas em todas as faixas, principalmente nas faixas pretas aí, né, que a gente espera que os melhores atletas de cada equipe entrem, assim, pelo menos os melhores atletas da GF Team vão estar entrando nesse evento. E a gente espera que domingo seja um dia de muita luta, muita alegria para os nossos atletas também, e para o jiu-jitsu, que vai ser uma festa muito legal. O Touché sempre organiza os eventos bem legais. E com certeza vai bombar. Bacana. E o pessoal de casa que não comparecer vai poder conferir aqui no Atalá Esporte também. Matheus, vai competir? Está preparado? Sim, vou competir, né? Parabenizar o Touché. A gente sabe que no nosso estado a gente carece de eventos desse nível. Um cenário que tem mudado, graças a Deus, né, com iniciativas como essa. E eu, juntamente com minha equipe, a gente vai estar mobilizando toda a equipe para participar do evento, né, e dia 18 lá fazer bonito e tentar trazer mais títulos para a nossa equipe. E a expectativa de quantos atletas participaram? A expectativa é de 500 atletas, né, já temos 400 atletas inscritos. O diferencial do nosso evento é a premiação. São R$10.000 em dinheiro, junto com a premiação de kimono, kit de suplemento. Então, isso foi o diferencial. Já escrito Nordeste, já tem 250 atletas e o resto são todos da capital. Então, muitos da capital ainda não se inscreveram. Então, ainda dá tempo, até a sexta-feira, às 18 horas, de se inscrever. Então, a gente consegue fazer que o Constâncio Vieira fique mais lindo com todo o sergipano e com todos prestigiando esse grande campeonato, né? Para fechar com chave de ouro. Com certeza, com certeza. Então, você aí, que é atleta de jiu-jitsu, não se inscreveu ainda, não perca tempo, porque você pode participar desse super evento, tá aí competindo, sim, se divertindo também, e de repente levar essa bolada aí dessa premiação também, né? Entrada franca, de todos os pais, para levar a família. Então, Constâncio Vieira, a partir das 9 horas, dia 18, domingo, contamos com todos vocês. Inscrições até sexta-feira, presencial, na loja Touché Siqueira e na loja Raud, lá no Grangeru. Tá bom, então tá ótimo. Tá feito aí o convite pra galera, tanto pra participar, pra competir, quanto pra assistir também a entrada franca. Só reforça aqui dia, horário, tudo direitinho. As inscrições até o dia 18, as inscrições até sexta-feira, às 18 horas. Local do evento, Constâncio Vieira, a partir das 9 horas da manhã. Então, a partir das 9 horas da manhã, no domingo, quero ver todo mundo lá, hein? Obrigada, gente. Obrigado, sim.